Então, uma das minhas preocupações aqui com essa entrevista, que está muito legal, é que as pessoas acabem não querendo levar todo ano para o veterinário para vacinar, para o médico veterinário. E o que a gente está vendo aqui é que são várias vacinas, ou algumas vacinas você vai precisar dar anualmente, outras até com maior frequência, dependendo da exposição. Isso. E a pessoa, ela deve voltar ao médico veterinário em relação à vacinação com que frequência? Então, isso também é uma mentalidade que o brasileiro tem que a gente está tentando mudar, né? Hoje o brasileiro, o tutor, ele vai ao veterinário anualmente para revacinar o seu cão. E a ideia não é essa. A ideia é que, assim, você deve levar o seu animal todo ano ao médico veterinário como um check-up. E aí o médico veterinário vai avaliar o quê? O estado nutricional, se o animal está obeso, se ele precisa mudar aquela ração, como é que está a dentição dele, se ele tem uma doença crônica, o animal é diabético, como é que está o controle dessa doença. Ele vai fazer um check-up geral, se o animal é um idoso, ele vai avaliar o rim para ver se está bonitinho, se está, né, se tá tudo funcionando bem. Ele vai fazer uma avaliação global. E aí, dentro desse check-up, ele vai dizer, olha, esse ano é o ano da gente tomar, da gente revacinar para leptospirose, por exemplo, para a tosse dos canis. Daqui a 2 anos a gente vai repetir cinomose, parvovirose e hepatite infecciosa, entendeu? Então a ideia não é, não procure o veterinário para a revacinação. Faça um check-up anual do seu animal e a revacinação vai depender do estilo de vida daquele animal e o veterinário vai escolher quais as vacinas ele deve receber naquele ano. Aprendeu bastante coisa? Bom, no próximo episódio tem mais.